Olá pessoal do YouTube, dia de sol aqui na cidade de Porto Ferreira. Vou mostrar para vocês aqui a minha casa, meu quintal. Muito obrigado. A câmera não quer virar. É, vamos de frente nessa. Olha, dia de sol aqui em Porto Ferreira, interior do estado de São Paulo. Aqui é meu canteiro de alface. Obrigado. Meu boldeiro lá no muro. Pitaia. Olha que boldeiro bonito. Pé de boldo. Florzinhas, sampates. Muito obrigada. Aqui é espinafre, olha como tá bonito. Muito obrigado. Pé de couve. Minhas árvores, que árvore bonita, hibiscos, dama da noite. Meu gatinho tá dormindo aqui na caminha dele. Olha lá, acordou. Fala oi. Oi, pessoal. Quer dormir, fala. Quer dormir. Aqui é pé de acerola. Olha, tá dando acerola. Aqui, ó. Aqui, acerola. Dorzinho, pé de boldo, corredor. Portão. Muito obrigado a todos. Muito obrigado.